16 kilogram, mini 16 sporcu müsabakası.
temos o maior de Lerpois, França. Ah! O maior de Jans Horizonte, Itália. Next match, all match E, freestyle of men, 60 kg, final for the last 60. With red singlet, Didar Pais, France, with blue singlet, Michans Horizonte, Tim, please get ready for your next match, on match A. Okay. Up your hand! Ainda temos uma cola no sábado, cada vez hora que no sábado, cá quem está já diz que está o princípio do grau, então lá depois no sábado, assim, temos a maior. Ana Andario Guzmanicos, Colômbia, Mário Maior, Vasily Medovsky, Ucrânia. The next match, Old Man P, freestyle of man, 60 kg. And the final for the last 60, with red singlets, Ana Andario Guzmanicos, Colômbia, with blue city, Vasily Medovsky, Ukraine. Please get ready for your next match on match B. Vasily Fodorsky, Ukraine.